videogames e eu vou esse ventilador moderno. Tava varrendo a casa aí, derrubou, quebrou a frente e eu consertei. O ventilador moderno aí. Quando vai lançar? Eu consertei aí, ó. Quando vai lançar um ventilador, isso aí? Isso aí só em 2024 nós temos em teste. Agora em 2025 nós lancemos. Vai lançar em 2025? É. Ventilador Vai chique. estar o vento. Tá bem, tá no 2. Tá no 3. Tá no 2. Tá muito bom? Tá no 2. Então tá bom. Ventilador moderno. Aí, e aí? Tá ótimo, Bento, né, bebê? Tá ótimo, Bento? Um ventilador moderno. Cuidado da hélice. Se encostar nessa hélice aí, cobre um buraco na tua. Pede aí pra se inscrever no canal. Pede aí pra você se inscrever no canal. Se inscreve no canal do Bebê Lindo, que não custa nada, deixa o joinha e seu comentário. E aí, alemão, tá pertinho? Tá chegando? Tô no ponto. E fui no ventilador moderno. Quem olhou todo o vídeo, Comente, né? ventilador moderno. Isso mesmo. E Não fui. esqueça. Like. E